Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. E seguinte, rapaziada, hoje é mais um vídeo onde eu estarei reagindo a um vídeo. Avá. Normalmente os vídeos de react sempre tem um feedback excepcional, então ó, vamos deixar o like aí. E eu quero, obviamente, dicas nos comentários de vídeos que eu posso reagir em futuros vídeos, reagindo a outros vídeos. Então é isso, rapaziada, aproveita, se inscreve no canal, sem mais enrolação. Eu acredito que nas últimas semanas, ou então no mês de abril, esse vídeo aqui foi o que mais somou visualizações, né? Obviamente, vídeos relacionados a CSGO. O vídeo tá com quase 900 mil views, é do canal Long Johnson. E o título é Top 50 CSGO Clips, Funny Moments, Glitches and Fails. Então, é um vídeo onde, na teoria, vamos rir, se impressionar com bugs, glitches e também dar mais risada ainda com os fails. Vamos lá. CSGO Net, todo mundo sabe, é o melhor site para vocês ganharem skins. Utilizem o cupom DOG. Mais uma vez atualizamos o cupom, rapaziada. Então agora é DOG29 e DOG30. Sim, pode escolher entre esses dois cupons. Lembrando que você pode depositar por cartão de crédito, skins ou por boleto usando o método do G2A. CSGONET, link na descrição. Boa sorte. Utilizou meu cupom, manda aquela printzinha pra mim lá no Instagram, fechou? Vai que recebe uma skin como agradecimento. Eugênio aí, Gene Gavin. Falou pra reportarem o Eugênio. Só falta o Eugênio matar vários. Não é possível. O caramba, vai logo dar um TKzão, mano. Não, aí é cagada demais. Ou foi proposital? Não sei. A ideia, obviamente, foi molotovar a areia, mas por baixo ali cagou, né? Vamos lá, vamos assistir, ó. Foi por cima, mas se molotovou, mano. Uau. Bangzinha. Quando ficou em câmera lenta, já deu pra ver, mano. P150. Vai morrer ou vai matar? O cara morreu e matou, meu pai amado. Essa bang é boa, eu faço às vezes. Meu Deus do céu. É contra a prata, não é possível. É contra a pratinha. Corte rápido, faca. Ainda assim foi épico, ainda assim foi épico. Meu pai amado, 5K, 4 na faca. Vocês viram isso? Ele tentou acertar o no-scope nesse maluco de AUG. A bala pegou ali e vai varar um cara, não sei aonde, provavelmente na B. Tem a câmera do morto, será? Vai, tem. Pior que tem. Oi! Cagou. Mano, por isso que eu tô falando que é prata, velho. É prata isso daqui, mano. Não tem como. Que o TR tá fazendo do lado do cara, mano? Opa! Mano, desse vídeo eu não tô esperando mais nada. Mano, vamos... impossível, viado. Ó, vamos fazer o seguinte. Eu quero que vocês comentem quanto tempo vocês conseguiram assistir esse vídeo sem dar uma risada, mano. Não tem como. Você não espera nada. Você literalmente não espera nada do que vai acontecer. Ué? Bug. Esse é bug. O que aconteceu aqui? Eu não entendi. I can explain. You said? Aquele sou eu. Aquele sou eu de CT
no competitivo no Overpass. Já aconteceu isso comigo no mata-mata do cara voar, velho. Não sei a explicação. Jogou muito. Aí jogou muito. Foi proposital. Esse é antigo, pela qualidade. Mano, coitado desse cara, velho. Sem querer, duas vezes ele matou o time. Fala o que aconteceu. Mito. Que isso? Essa foi a jogada mais mitológica da história. Tá, esse daí é o famoso Astralis, normal. Meu pai amado. Eu não entendi de novo o que aconteceu. Caraca, calma aí, o cara tava comendo ele, mano. O maluco tava indo atrás dele, ele deixou o HE e vazou. Foi isso mesmo ou eu tô errado? Não sei, mas acho que foi. Não, não, não. Isso daqui não existe, velho. O maluco fez o pulo no L. Já tinha um TR ali atrás. Ele cagou pra aquele TR. Foi na direção da cadeira. Quando ele jogou a decoy, o cara matou ele de alp. E a decoy que já havia sido jogada matou o inimigo que provavelmente tava com de vida. Provavelmente não, né? Com certeza. Não, isso é impossível, mano. Isso é impossível. É impossível. Caraca. Caraca. Aquele vídeo do Ace mais rápido já feito no CSGO só é válido ainda porque envolveu apenas pro players. O cara aqui fez realmente o Ace mais rápido do CSGO. Ele levou um na M4, um na Molotov e três na HE. Tudo isso em um segundo. O maluco é brabo. Um passou. Perdeu. Demorou muito. Não, calma aí. Ele não perdeu. Ele mesmo jogou HE, né? Quem jogou a HE foi outro maluco. Oi! Filha da mãe, maluco. Mano, o cara fazer isso num X1, meu amigo. Caraca, jogou. Mas... vai te catar, irmão. Vamos cravar o pixel só pra ter certeza de onde foi? O primeiro foi flick. O segundo... pouco para a esquerda da madeira. Safe. Rush dos CTs na B. Puta vida! Mano, meu time sempre tenta isso. Nunca dá certo. Nunca. O Vidigueta matou 2 e o Rock 3. Tá. Pra quem não entendeu, tipo, ele pulou no tempo exato do round acabar antes dele morrer. Da hora. O cara conseguiu refil de HE, mano. Caraca, ele jogou uma HE onde tinha uma HE no chão e a HE voltou pra ele e conseguiu uma segunda HE. Já guarda o pixel aí, rapaz. Já guarda o pixel. Falei, já guarda o pixel. Fazendo, mano. Meu pai amado. Provavelmente ele já tinha informação do time que o cara estava 99. O cara tá escondidinho, tio. O bagulho tá até fofo, mano. Tio. O cara ficou lá como se não quisesse nada, mano. Fofinho do caramba, mano. Bote Alberto. Que isso, mano. É, eu tô rachando até agora com o clipe do CP. Nossa, só no scope, mano. Eu não consigo parar de rir, viado. Preciso voltar aqui, bagulho, mano.
Yeah, não tem como, mano. Que isso, mano? Nossa senhora. Os caras se mataram ali, velho. Viado, que merda é essa que eu tô assistindo, tio? Eu preciso comprar uma conta prata e ficar jogando prata. É divertido demais. Não é possível. Caraca, essa qualidade tá hoje. Oh, pelo menos ganhou. Mano, impossível, isso é mentira. Que isso, mano? Ó, oh, uma de pro player aqui. Não é possível. Caraca, mano. É óbvio o que vai acontecer aqui. Um vai matar o outro. Caraca, não foi isso. É até aterrorizante isso daqui. Pesadelo, mano. Eu escutei o defuse. Eu escutei. Os caras tá defusando, eu tenho certeza, mano. Ué, o que é que eu bebi? O cara nem plantou e eu falando que eu escutei o defuse. Eu tô... cara foi embora de boa, mano. Mano, não dá pra esperar o que vai acontecer aqui, velho, juro. Meu Deus. Meu pai amado. Mano, eu não... Mano, acho que eu nunca ri tanto com o bagulho do CSGO, velho. Deixa eu voltar naquele clipe. Que bagulho fofo, mano. Que bagulho engraçado, velho. Olha isso. Meu pai amado, esse foi o clipe mais engraçado, na minha opinião. Eu quero a opinião de vocês também. Digam nos comentários. E, rapaziada, é isso, mano. Mais um vídeo aí de react. Nunca, mano, ri tanto, velho. Juro, que bagulho engraçado. Não sei se realmente foi tão engraçado ou se eu fui um idiota. Comentei, foi realmente engraçado ou eu fui idiota? Eu quero saber mesmo. Rapaziada, aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias tem dois vídeos. Um às 14, outro às 19 horas. Se você curte um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você, irmão. Então já se inscreve, ativa o sininho. E passa aqui todos os dias nesses dois horários para não perder nenhum vídeo. Eu e Rio vou ficando por aqui. Ah, muito obrigado por assistir até o final. Eu e Rio vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!